Take 1, Adali Coelho Passos. Mac, cadê o Caissara? Será que o Caissara hoje só em estátua? Será? Cadê o Caissara? Será? Cadê o Caissara? Cadê o Caissara? O Caissara. Cadê o Caissara? Cadê o Caissara? Cadê o Caissara? Estamos entrando aqui na sala de exposição sobre o homem e o mar. Um trabalho fotográfico sobre um trabalho fotográfico coletivo sobre o homem e o mar. Na cidade de Caraguatatuba, que quer mostrar as características do Caissara. Infelizmente, nessa cidade, isso é um factoide, pois a cultura caiçara está totalmente abandonada. Os caiçaras de verdade não têm apoio, não têm instrução, não têm cultura e eles estão finalmente acabando. Infelizmente, muitos deles não conseguem se adaptar ao tempo, ao nosso tempo, à tecnologia, às novas regras de pescado, as burocracias exigidas e acabam se perdendo pela história. Infelizmente, o Caissara em Caraguatatuba está largado às traças. Tem esse rapaz aqui que é o Adilson, ele é um deles que hoje ele vive da pesca, mas é de conserto de barco e não mais realmente da pesca. O pai dele ainda vive, ainda tira sustento, apesar de não precisar de ser aposentado. Mas infelizmente, na cidade de Caraguatatuba não existe uma cultura voltada ao caiçara, ao pescador caiçara. Hoje o que vemos aqui são pescadores de fora, de Santa Catarina, de todas as regiões do país, que vêm e se aproveitam porque estudam, pesquisam e se adaptam ao tempo. Sendo que o nosso caiçara aqui de Caraguá não teve essa oportunidade, não teve apoio e não teve. Será que um dia a cultura caiçara vai ser resgatada? Eis a questão e a vontade dos homens que dizem governantes. Um abraço. Na realidade, aqui é a casa da farinha. Então, ali a gente tem o tipiti, que antigamente eles usavam, eles moíam, ralavam a mandioca aqui. Tinha uma outra pessoa que ficava na manivela, né, rodando, ia caindo aqui embaixo nessa espécie de coxo, e aí era colocado no tipiti. Aí, do tipiti, eles começavam a rodar essa prensa e ia amassando, a água ia caindo ali. Olá, boa noite. Nós estamos aqui no Museu de Arte e Cultura de Caraguatatuba. Meu nome é Thalita, eu sou jornalista aqui na cidade há 4 anos e o que mais me chamou a atenção aqui
foi esse painel sobre a imprensa, que conta um pouco dos principais jornais, né, que já passaram aqui pelo município. Eu achei muito interessante porque no momento nós vivemos uma certa crise na imprensa local aqui da região e pouquíssimos jornais conseguiram assim sobreviver, né, à crise geral do país, enfim, dos últimos anos. E eu quero dar os parabéns para o jornal Expressão Caiçara, que eu pude ler aqui e aprender que está na cidade desde a década de 80. E é o único jornal que permanece hoje no município. Minha mãe falou que quando, depois que tinha acabado, subindo a serra, tinha cheiro de morto. Não, eu já ouvi várias histórias dessa. Nossa, meu amigo falou que o irmão dele teve que ir até São José dos Campos andando para buscar remédio. Três dias de chuva pesada. Não, foi um marco, né? A gente recebeu ajuda do mundo inteiro. Eu sempre fiquei chocada quando minha mãe fala que quando eles iam viajar subindo a serra, passando naquele pedaço ali da banana, ali do ouro, que ali tinha cheiro de gente morta. Não, foi um estado de guerra mesmo, estado de guerra. Fiquei sabendo que a receber ajuda do mundo inteiro, você imagina, ficar famoso no mundo por causa de uma catástrofe. Então, aqui foi uma catástrofe horrível, né? Praticamente dizimou a cidade, inclusive aqui onde nós estamos, tinha 2 palmos de água. Era o que tinha menos água. Teve bairro que foi engolido pela água. Muitas mortes. E não acharam, muita gente não foi achado o corpo. Se perdeu no tempo, né? E outra coisa, interessante que no morro oposto aqui, lá embaixo no morro aqui nas minhas costas, acharam um esqueleto de baleia. Então você vê que a inundação foi terrível, né? Morreu muita gente. Nossa Senhora, e para as cidades voltar a funcionar, demorou. Voltar à normalidade, derrubou muita casa, principalmente nos bairros. Eu acabei de ver no vídeo que derrubaram 400 casas. Exatamente, e refizeram. Quantas árvores que eu te falei? 30 mil. 30 mil árvores. Exatamente. 30 mil então, árvores. Foi uma catástrofe geral. Mas a cidade se recuperou e hoje está crescendo. Graças a Deus, dobrou. Bem, né? Quando isso aconteceu, tinha mais ou menos 60 mil habitantes. Hoje já está com 130 mil. Quer dizer, apesar de ter quase sucumbido, né? Ela se refez. Verdade. E hoje está ótimo. Ótimo cidade. Não, cidade não turística. Não tem como sair da memória, né? Ah, sim. Quem viveu, muito né? Forte. Exatamente. O senhor morava aqui na época? Não, eu mudei logo em seguida. Ah, corajoso, né? Quando eu mudei para cá, existia. A gente ia nos bairros e via a marca da água. Nossa, tinha marcas de água assim para cima, quase no teto. Coisa incrível. Coisa horripilante mesmo. Muita gente morta, cadáver boiando, mau cheiro.
Take 1, Ângela Nunes. Pode começar. Na realidade, esse trabalho de cerâmica, que é um trabalho figurativo, foi feito há uns 4 anos atrás no núcleo de cerâmica Terra Mar. Essa técnica é feita de acordelamento, que você faz uma cobrinha, como eles costumam dizer, né? Você vai trabalhando assim, todos os dias um pouquinho da peça. Porque a argila é mole. Se você trabalhar essa peça em metade dela, ela vai arriar, né? Então é isso. Quando a gente foi fazer, quando eu fui trabalhar nessa peça, a gente, na realidade, nós trabalhamos em 4 ou 5 peças ao mesmo tempo. Por quê? Porque ela precisa dessa secagem e a gente tem que ter esse respeito pela argila. Essa peça, na realidade, é a pele da pessoa. Ela é toda oca. Né? Ela não é maciça, porque se você fizer essa peça maciça, na hora que você for queimar, que ela chegar a uma temperatura mais ou menos de 700, entre 600 e 700 graus, que é a quebra da molécula da areia, ela vai explodir. Vai explodir até o forno, porque olha o tamanho da peça. Né? A temperatura de queima é mais ou menos por volta de 900 graus. Aí como é que você sabe que ela foi queimada em 900 graus? Basta você colocar a língua nela que ela vai colar a sua língua. É diferente de você da queima de um prato, que aí é a 1260 graus. Você pode colocar a sua língua lá que ele não vai colar. Então isso é um dos segredos para você mais ou menos descobrir em que temperatura uma peça de cerâmica foi queimada. É o teste da língua. Certo? Ângela Nunes. Bom, esse trabalho é de uma artista plástica e artesã, o nome dela é Cássia Oliver. A Cássia Oliver, ela faz essas bonecas, se a gente prestar atenção nos detalhes, ela é feita assim, toda bordada a parte dos olhos, né, do olho, da boca, da boneca. E a Cássia Oliver tem também um outro detalhe, ela faz o reaproveitamento do tecido do guarda-chuva, né? As pessoas acabam jogando o guarda-chuva quando quebra fora, e aí o que ela faz? Ela reaproveita. A boneca da Cássia, ela é toda detalhada, se a gente prestar atenção na delicadeza, né, que é feita o trabalho, aí a gente vê a qualidade a grande qualidade do trabalho de uma artesã, né? E é isso. Uma história que vem falando do caiçara, do povo de Caraguatatuba. E aqui a gente pode ver aqui os detalhes desse cesto de fibra. Que a gente pode notar aqui que são muitos detalhes, detalhes que incomparáveis. Aqui a gente pode ver também aqui outras obras de arte dele. Um pouquinho falando aqui também. E aqui também vamos notar aqui
essa grande obra de arte de Luana, Luana Cristalina. E aqui a gente também pode notar também as obras de arte de Sandra. Botamos aqui cada detalhezinho de fibra.